Eu vou dar um monte de dicas para vocês que eu aprendi a duras penas e agora vocês vão ganhar de bandeja. A primeira delas, como você vai descascar a abóbora? Não sei vocês, mas eu tenho uma dificuldade absurda para descascar a abóbora. Tanto é que às vezes, dependendo da receita, eu prefiro higienizar bem a casca da abóbora e comer a casca do que ter que retirar. Mas a melhor maneira de você retirar a casca da abóbora é levá-la ao micro-ondas. Esse pedaço de abóbora com as sementes pesou 0,5 kg. Aí eu fui, retirei as sementes e pesei, que eu tenho 400 gramas, ou seja, 100 gramas só de semente. A casca eu higienizei o máximo que eu pude, apesar de eu não vir a consumi-la nessa receita, mas como eu vou mexer com ela aqui, então eu quis que ela ficasse bem higienizada. Para isso, eu usei uma esponja com detergente, lavei bastantinho e agora ela está pronta para o preparo. O micro-ondas é um equipamento que não serve só para esquentar a sua comida ou fazer pipoca. Ele é, pelo menos para mim, uma dádiva dos deuses. Eu uso para fazer várias receitas, mas ele precisa de ter alguns cuidados, porque senão você pode colocar em risco a sua saúde e a saúde do seu equipamento. Você deve seguir as orientações que vem no manual, como também você deve usar utensílios próprios para usar no micro-ondas. Para tirar dúvidas, dê uma olhadinha nesse vídeo que eu fiz, micro-ondas, que eu dou umas dicas como você deve usar. Lembrando uma coisa, cada micro-ondas, como no caso de forno convencional, é um tipo, tem o tempo diferente, tem a temperatura, mesmo que você coloque a mesma, é diferente. Então, quando eu sempre dou um tempo ou uma temperatura, é relacionado aos meus equipamentos. Usei essa vasilha própria de vidro para ir ao micro-ondas. Daqui a pouco eu volto para mostrar a vocês como ficou. Após 8 minutos, vocês viram? A abóbora está super macia, tanto é que a faca entrou igual você coloca na manteiga mole. E eu garanto a você que na hora que eu for retirar a casca, vocês vão ver como é que ela vai sair facilmente. Só que eu não vou ser boba nem nada de querer tentar tirar a casca enquanto ela está quente desse jeito. Então eu vou transferir para cá, para esse pirex, para guardar que ela esfrie um pouquinho. E vou secar o fundo desse pirex. Por que eu fiz isso? Porque agora eu vou adicionar aproximadamente umas 2 colheres de sopa de azeite aqui. E vou adicionar 1 xícara de cebola picada. Eu tenho aqui 4 dentes de alho que eu também piquei bem picadinho. Vou dar uma misturada. Agora aqui, nessa hora, você poderia adicionar ou uma pimenta do reino ou uma pimenta dedo de moça picadinha, assim, as sementes, para não ficar muito picante. Só que como eu estou fazendo para os meus netinhos e eles ainda são pequenos, eu não vou colocar. Mas quando eu faço só para a gente aqui em casa, eu coloco porque dá um toque maravilhoso. Então agora eu vou levar o micro-ondas novamente para que dê uma leve murchada na cebola e no alho. Enquanto a cebola e o alho estão dando uma murchada no micro-ondas, eu vou aproveitar que a abóbora já deu uma esfriada para retirar a casca. Eu gosto de tirar logo que eu possa segurar, porque depois que fica dura, fica já mais difícil. Vocês viram só? Sem trabalho nenhum, sem ficar fazendo força, porque às vezes a casca é muito dura. Então eu vou retirar isso aqui e já já vou pegar ali a vasilha com o alho e a cebola. Após 2 minutos, o alho e a cebola já murcharam e agora eu vou juntar os pedaços de abóbora. Vou colocar inicialmente 2
E com esse amassador eu vou pressionar. No caso, se você deixar a sua abóbora para retirar a casca, mas ela ainda continuar firme, volte para o micro-ondas para que ela fique cozinhando mais um tempinho até que fique mais macia. Aí, no caso, a minha dica é você colocando minuto a minuto para não ter perigo de passar. Agora aqui, aproveitando que ela ainda está quente, o pote também está quente, eu vou adicionar 30 gramas de uma manteiga de ervas. Essa manteiga de ervas vai dar um toque todo especial. Mas você pode usar manteiga comum ou então pode usar outros tipos de manteigas aromatizadas que a gente tem no nosso canal. A gente tem uma playlist manteigas. Então, aqui agora eu vou pegar essa faca, vou cortar um pedacinho, porque eu retirei do freezer já há um tempo, onde eu mantenho, mas o tempo tá frio, mesmo com essas luzes daqui. Agora vamos incorporar essa manteiga, ó, conforme você vai misturando, ela vai derretendo. Aqui pra mim, que sou uma amante de abóbora, é só colocar um sal e eu já ia comer, tipo um purê de abóbora. Agora eu vou temperar. Essa parte eu deixo a gosto. Eu vou colocar uma quantidade boa de sal, principalmente porque depois eu vou ter que adicionar o trigo. E se eu não colocar sal suficiente, pode ser que o quibe fique sem sal. Eu tenho aqui 150 gramas de trigo para quibe. Ele já está hidratado. Vou mostrar para vocês aqui. Eu hidratei já tem quase que uma hora. Olha só como é que ele está fofíssimo. Você vem mexendo assim com o garfo. Olha como é que ele está soltinho. E se eu apertar aqui, não sai líquido nenhum. Sabe por quê? Porque tem uma medida exata para você hidratar o quibe. Se você colocar o quibe simplesmente cheio d'água, esperar que ele hidrate e depois você sair apertando para tirar o excesso de água, nessa que o excesso vai sair, junto vão os minerais, as vitaminas e o sabor. Não totalmente, mas uma grande parte. Então, a minha dica é a seguinte: eu tenho uma medida que são 200 gramas de trigo para quibe seco. Você vai usar 300 ml de água fervendo. Você pesa o trigo, dependendo da quantidade que você achar, você vai multiplicar por 300 e dividir por 200. Aí você vai ter a quantidade de água fervente que você vai necessitar para hidratar o seu quibe e ele não ficar encharcado. Deixe o tempo que puder, uma hora e meia, ele vai hidratar e você vai ter o seu trigo de quibe pronto. Eu tenho duas receitas de quibe de carne, um quibe assado e outro quibe assado recheado. Vou dizer para vocês, são bem gostosas. Fora também, que você pode usar com o trigo de quibe, é o tabule. Bom, então agora eu vou liberar todo o quibe que ele estava hidratando, para então a gente poder incorporar aqui. Agora eu vou adicionar aos poucos o trigo hidratado aqui na minha mistura de abóbora. A minha dica é de você incorporar bem todos os ingredientes para que todo pedacinho de quibe tenha todos os temperos. Agora aqui você tem duas opções, ou você colocar diretamente no pirex, ou então você colocar só metade e rechear. Eu vou rechear porque eu adoro queijo, eu acho que queijo é bom com tudo e tudo que você coloca queijo fica mais gostoso ainda. Agora então eu vou colocar
metade da minha massa aqui embaixo. Ó, aperta bem. E agora eu vou rechear simplesmente com queijo, mas você pode rechear com queijo presunto. Eu estou usando mussarela, mas você pode usar queijo prato, queijo Minas. Você pode usar um queijo mais forte, tipo um gorgonzola, que fica uma combinação muito boa. Abóbora e gorgonzola são, como dizem, são melhores amigos. A quantidade de queijo também eu vou deixar a gosto. Aqui eu tenho 6 fatias de mussarela, que foram o que eu usei. Agora é só completar com o restante da massa. Agora, só para dar um leve toque, eu gosto de fazer uns risquinhos assim. E eu vou colocar mais um pouco de azeite. E esses riscos vão ajudar com que o azeite penetre para dar mais sabor ainda. A quantidade eu deixo a gosto. Agora é forno. Daqui a pouco eu volto para vocês verem como é que ficou essa maravilha. Após 40 minutos a 200 graus, as bordas do quibe já estão afradinhas, mas no meio ele está bem macio. Então agora é só a gente cortar, sim. Eu vou colocar no prato e já eu mostro para vocês como é que ele ficou. Se você quiser, você pode também regar com um pouquinho de shoyu, mas eu gosto de colocar algumas gotas de limão. Ah, eu vou ter que cortar. Olha o queijo!